corre, corre! Oh, meu Deus, o bichinho, ó, em tempo do vento levar. Pra comer, meu amor. Opa, aqui, Lilinha! O Xuxa já... Não, meu amor, tem que pegar mais, meu amor. Tome aqui, meu querido, tome aqui. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Esse daí é de Regina, meu amor. Só esse possível aí. Ele é tudo, eu? Gente. Eita, o pessoal tá querendo amendoim dele também. Eita! Eita, meu Deus do céu! Eita! Ô, oh, velho, me dá meu amendoim aí, velho! Me dá, me dá, me dá! Tá fazendo o quê, velho? Quero, quero! Também no conhecimento, é? E conhecimento! Tem 5 cabeças aqui, viu, pai? Conhecimento. Ele vai chegar lá. É mesmo, véi? O conhecimento. Ele falou que vai pegar o quê? Ele quer pegar sorvete agora no conhecimento. Ele pega, ele pega. Toda vez que eu tô... Gente, ele foi pegar o sorvete, o cara não liberou. Ai. Oxe, Dalan, ele não disse que tinha conhecimento, Dalan? Não, o cara é muito conhecido, pô. Conhecido com o caminhão? Ele é deputado, vereador, ele é o quê? Ele só ganhou um sorvete, mas como ele pediu 5. 5? Cadê ele, véi? Cadê ele, hein? Oxe, gente, ele sumiu. Cadê? Cadê, pai, o conhecimento? Não, meu amor, não vou pagar não, viu, querido? Oxi. É, vem cá, meu querido. Cadê ele? Vem cá, eu que vou pagar ou é você? Não, você não vai pagar nada. Não? Não? Não. Manda pra cá. Ei, ladinho, quero se for 3 bolas, viu? É conhecimento, moço, conhecimento, pode ser. Conhecimento. Passou quanto, já? Eita, Darlan, que conhecimento. Ele é o dono do ferro, hein? Ele é o dono do ferro, meu amor. Ele é. Ele é. Umbu, maracujá e coco. E aí? Meu amor, só tem coco, umbu, maracujá, meu amor. Você ainda... Meu amor, você tem que tomar o que quiser. Sabe por quê? Porque é por conhecimento o cara pediu, meu amor. A gente não vai nem pagar. E aí, vão querer o quê? Ó, o nosso motorista. Vixe, vixe, vixe. Meu amor, umbu, maracujá e coco. Meu amor, você não quer escolher, foi por conhecimento, não quer escolher. O quê, meu amor? Você quer café boca? Vai pro shopping, meu amor. São João já passou, meu amor. Porque você só tá vindo com amendoim. Eu tô com fome de comida. Vai ficar com de barriga daqui a pouco. Conhecimento ele tem, viu, gente? Tudo no conhecimento, né, minha filha? O que conhecimento não faz, né, minha filha? O conhecimento que eu queria era de morango, mas não tem nada. Não, meu amor, tem que ter esse. Eita. Eita, e mudou o cabelo, foi, minha filha? Foi, minha filha, agora. Que é essa mesmo, hein? Agora é. Aí foi no conhecimento também, foi, Tia Bichinha? Eita. É o barramalho. Eita. Ah, mas aí já foi. Eita. Aí foi no conhecimento.